Médicos realizam manifestação e cobram salários atrasados. Está no ar 6 horas notícias, que começa com notícia. Acidentes em trânsito voltam a fazer vítimas. 3 pessoas, pelo menos, morreram em colisões durante o fim de semana. Comerciante monta armadilha e ladrão morre eletrocutado em Manaus. O trabalhador pode ser acusado por homicídio. No esporte, primeira partida do Barezão tem vitória do Manaus sobre o Sul América. Isso e muito mais agora no 6 Horas Notícias. Muito bom dia para você em Manaus, são 6 horas e 1 minuto ao vivo, 6 horas notícias, na verdade 5 horas e 1 minuto, eu já quero ir lá para os 6 horas. Bom dia, como é que foi o fim de semana, Bruno, Gabriela? Muito bom, deu para descansar um pouquinho, muito bom dia para você de casa, não esqueça de participar com a gente, enviando sua foto, a gente quer ver como você está nas primeiras horas do dia e já se preparando para sair de casa, né? É verdade, e aqui você fica muito bem informado, vai saber o que aconteceu no fim de semana e também pela noite de ontem, o que aconteceu aí no domingo, no sábado, você sabe que você pode mandar aí a sua foto, né, Gabriela? A gente quer ver o rosto das pessoas aqui na nossa tela. O WhatsApp está aparecendo aí na sua televisão, você envia a sua foto. Se você estiver tomando aquele café, se estiver deitado, manda para cá que a gente mostra e a gente quer saber como você está aí na sua casa. Verdade, é isso mesmo. E olha, começamos a edição de hoje falando de saúde. Cerca de 100 médicos prestadores de serviços ao governo do estado realizaram na noite de ontem uma manifestação em frente ao Hospital e Pronto-Socorro 28 de agosto, zona centro-sul de Manaus. Eles pedem que os valores contratados por serviços já prestados sejam pagos. Durante a manifestação, foi informado que a inadimplência por parte do governo já chega a 6 meses. A manifestação ganhou o apoio das outras categorias da saúde, dos pacientes e dos motoristas, que ao passarem pelas ruas buzinavam a favor do protesto. Os caminhoneiros também se uniram em apoio à manifestação. Os representantes da classe denunciaram ainda as dificuldades de realizarem atendimentos à população por falta de medicações, além das más condições de trabalho. Afirmou que até a última sexta-feira, no dia 1º de fevereiro, já havia sido autorizado pela Cefaz 28 milhões e 409 mil reais referentes aos 55 milhões e 700 mil reais acordados, além de concluído o pagamento de 32 milhões de restos aí, né, a pagar de 2018, no total de 58 milhões e 400 mil reais liberados em uma semana e já creditados em conta. Outros 13 milhões de reais estão previstos para pagamento nesse início de semana. A Suzan afirmou que a direção das unidades atua no sentido de organizar os atendimentos e garantir os serviços de urgência e emergência, priorizando casos mais graves, né, Bruno? Verdade. Os profissionais vão pedir que representantes do Ministério Público e Federal, né, façam uma intervenção na situação atual da saúde no Amazonas. Infelizmente, a carência de leitos e medicamentos nos hospitais aqui da cidade foi real, está sendo real. Já vimos bastante aqui em nossos telejornais essa situação que realmente traz à tona toda essa manifestação. E olha, hoje começam os trabalhos na Assembleia Legislativa do Amazonas. Os 24 deputados eleitos e reeleitos já foram empossados. Em seu 4º mandato, o deputado Josué Neto assumiu a presidência da casa pelos próximos 4 anos e anunciou a composição da mesa diretora. Dos 24 deputados que tomaram posse na manhã desta sexta-feira, 12 foram reeleitos. Entre eles, Serafim Correia e também Adjuto Afonso, que está no 5º mandato. A gente precisa também sair em campo, descobrir onde é que tem vocação econômica, qual a região e que possa cobrar do Executivo políticas públicas voltadas para essas regiões. Todos nós teremos maturidade para abrir mão aqui, para reivindicar acolá. Mas dialogando, conversando, temos 12 novos deputados, temos 12 deputados mais experientes e
A juventude e a experiência vão se entender. O novo presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, Josué Neto, segue recebendo o apoio da maioria dos parlamentares, principalmente dos novos que assumem o cargo agora. Ele também disse que pretende manter um bom diálogo com o governador Wilson Lima. Tenho certeza que por falta de diálogo e falta de comunicação, não haverá nenhum tipo de problema nessa relação entre o Executivo e o Legislativo. Os deputados assinaram o termo de posse na presença de convidados. O plenário estava lotado. Quem assume pela primeira vez se comprometeu em representar o povo na Casa Legislativa. Caso de Álvaro Campelo, que traz a experiência de vereador, mas é a primeira vez dele como deputado. Podem ter a certeza de que terão um deputado atuante, combativo, como sempre fui, e que continuará lutando pelos direitos dos menos favorecidos, das pessoas injustiçadas e daqueles que esperam dias melhores para o povo do estado do Amazonas. E ao final da sessão, a mesa diretora foi definida com Josué Neto como presidente, Alessandra Campelo como primeira vice-presidente, doutora Maiara, segunda vice-presidente, Roberto Cidade, terceiro vice-presidente, delegado Péricles, secretário-geral, Cabo Maciel como primeiro secretário, Augusto Ferraz, segundo secretário, Fausto Júnior como terceiro secretário, Felipe Souza, ouvidor e Abdala Frache como corregedor. E o número de mulheres no plenário da Assembleia Legislativa está maior. Na última legislatura, apenas Alessandra Campelo representava o público feminino no plenário. Agora, quatro parlamentares fazem parte do time que deve apresentar novas propostas para o Amazonas. Elas comemoraram a conquista. O plenário vai ficar mais feminino. Quatro deputadas foram empossadas na Assembleia Legislativa. O número pode parecer pequeno, mas até o ano passado, Alessandra Campelo era a única mulher no plenário. Duas deputadas terão assento obrigatório na mesa diretora, por força de uma emenda de autoria de Alessandra, aprovada no final do ano passado. É um momento histórico. Nós temos quatro mulheres no plenário e pela primeira vez uma mulher vice-presidente, que sou eu, a segunda vice também é uma mulher, somos duas mulheres na mesa, então eu acho que isso só torna esse ambiente muito mais democrático, com a nossa participação, representando as mulheres do Amazonas. A deputada Maiara, que recebeu quase 20 mil votos só em Quari, estará na mesa diretora. A expectativa é de muito trabalho, de muita dedicação, realmente a responsabilidade aumenta, né, a partir do momento que eu fui a deputada mais votada do pleito e a deputada mulher mais votada da história do meu estado. Então, eu acho que é um momento de muita responsabilidade, de muito comprometimento, e eu estou muito ansiosa para que os trabalhos se iniciem. A manauara, que tem quase 50 anos na educação pública, a professora Terezinha Ruiz, já foi deputada, mas vem de dois mandatos como vereadora em Manaus. Agora, ela está de volta à Assembleia. E mostrar que a mulher também pode chegar no parlamento, fazer a diferença. E claro que nós temos várias ideias que vamos trabalhar em conjunto. A Comissão da Mulher é composta agora por quatro mulheres e com certeza vocês vão ver que a força da mulher vai mostrar aqui o seu trabalho também. Joana Dark, protetora dos animais, que até ano passado era vereadora na Câmara, vai levar essa luta para a Casa Legislativa. Além de seus assessores, um animalzinho de estimação. Uma cadela resgatada das ruas vai ser o mascote dos parlamentares. Eu digo que ela é um símbolo, ela representa tantos animais e uma causa que antes não tinha voz. Então eu faço questão da presença dela por essa representatividade, uma cadelinha resgatada, que hoje tem uma história de superação. E eu estou lutando e com certeza aqui será a primeira casa legislativa amiga dos animais, pet friendly do nosso país. A gente deseja muito boa sorte as quatro mulheres que vão representar aí o Amazonas durante esses quatro anos aí seguidos. E a gente fica aqui dando todo o apoio para esse grande time que está compondo a Assembleia Legislativa. É isso aí, a gente continua com notícia, porque no fim de semana, aliás, no final de 2018, o Detran Amazonas registrou um aumento de 11% em comparação a 2017 no número de acidentes com vítimas fatais aqui no estado. Nesse fim de semana, o trânsito voltou a fazer vítimas aqui na capital e nas estradas que ligam Manaus aos municípios na região metropolitana. Vamos agora ao vivo falar com a repórter Mei Chapiama, que traz as informações. Mei, pelo menos três pessoas morreram, não é isso mesmo?
Bom dia, Bruno. Bom dia, Gabi. Bom dia a todos que estão assistindo o programa 6 Horas Notícias. Olha, esse final de semana foi bem complicado com várias mortes no trânsito. Vamos começar pelo Rio Preto da Eva, onde um motociclista morreu depois de bater a moto em que ele estava com uma caminhonete. Ele estava em uma moto de alta cilindrada com outros motociclistas quando tudo aconteceu. O Márcio Azevedo traz todas as informações sobre esse acidente. Motociclista Roosevelt Cruz faleceu após colidir de frente com outro veículo na rodovia M010 no sentido Rio Preto da Eva. Isso aconteceu por volta de 11 da manhã de domingo. Ele fazia parte do motoclube 598 e estava indo até o município vizinho com os amigos. Isso é muito comum aqui na região, pessoas que possuem motocicletas de altas cilindradas fazem esse percurso, Manaus, Rio Preto da Eva, Manaus, Presidente Figueiredo, até mesmo Manaus, Manacapuru. Ainda não se sabe como esse acidente aconteceu. O fato é que o veículo vinha no sentido contrário e Roosevelt acabou colidido em cheio. Ele morreu no local. Apesar de terem chamado o socorro, quando esse socorro chegou, ele já estava sem vida. Nas redes sociais, muitos amigos prestaram suas últimas homenagens. O motorista do veículo, que acabou se envolvendo no acidente, não fugiu do local e ficou aguardando todo o desenrolar. Infelizmente, a rodovia que liga Manaus ao Rio Preto da Eva é uma rodovia que não é duplicada. Ela possui apenas uma via simples que divide mão e contramão. E nos fins de semana, esses grupos de motociclistas geralmente vão em grandes quantidades e aí não se sabe muito bem o que aconteceu. Fato é que esse acidente com vítima fatal vai ser investigado pela polícia. E olha, Bruno, um policial lá do município do Rio Preto da Eva disse à nossa equipe de reportagem que o motociclista tinha uma câmera no capacete que pode ter captado todas as imagens do momento desse acidente. Hoje é bem comum que os motociclistas usem essas câmeras, principalmente por medidas de segurança, mas um lamentável acidente que aconteceu aí nesse domingo. E olha, também falando em acidente, aqui ontem uma mulher identificada como Eronil de Santos, de 46 anos, morreu depois de ser atropelada por um motociclista. Perdão. Ela voltava do trabalho quando o acidente aconteceu. E ainda falando em acidente de trânsito, Bruno, Gabi, ontem uma mulher tentava atravessar a Avenida Constantino Neri quando também foi atingida. Ela morreu no local. O repórter Márcio Azevedo traz todas as informações também sobre mais essa morte no trânsito. Pelas luvas encontradas no chão e as marcas aqui na Avenida Constantino Neri, confirmamos que esse foi o local onde ficou o corpo de uma mulher chamada, identificada na verdade apenas como Vânia, que teria sido atropelada no início desse domingo, bem nesse ponto. Inclusive, recebemos vídeos que mostram o corpo dela ainda no chão. A identificação fica muito clara, próximo ali àquela empresa de manutenção automotiva e em frente aqui à Glacial. Segundo informações, ela tinha saído de um bar onde teria passado a noite e foi cruzar aqui a avenida. E teria sido atingida por um veículo, uma picape em alta velocidade, que quem estava no local não conseguiu identificar, até mesmo porque o condutor simplesmente foi embora sem prestar socorro. Ainda tentaram levar ela para atendimento médico, mas a informação que recebemos é que ela não resistiu. Até agora, a única identificação é esse nome, Vânia. É preciso primeiro que a família vá ao Instituto Médico Legal para fazer a identificação do corpo. E a polícia vai iniciar as investigações. Pois é, Gabi, Bruno, essas foram as ocorrências de trânsito desse final de semana. Infelizmente, houve vítimas fatais e a gente espera não noticiar mais sobre esse tipo de assunto. Eu volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, Meixa Piama, ao vivo, trazendo as informações sobre esses acidentes de trânsito que aconteceram aqui na capital nesse fim de semana. Infelizmente, a gente vê esse tipo de notícia sabendo como é todo o aparato, todas as assistências e também orientações que o DETRAN faz a essas pessoas. Tem que atravessar na faixa, tem que dirigir certinho, é aquele famoso ditado, né? A gente tem que dirigir por nós mesmos e também pelos outros. Os casos são investigados, esse também que aconteceu ali em Rio Preto da Eva, a câmera que a Meixa Piama acabou de falar foi a câmera GoPro, onde os motociclistas, as pessoas que são apaixonadas pelo motocross, colocam, né, para tentar aí ver todo o percurso em grandes rotações, e a gente espera aí que o caso seja investigado.
A gente continua falando de notícia, porque para você que está em casa, ligado aqui no programa 6 Horas Notícias, que horas são, minha diretora? Traz a hora aqui para mim, ao vivo, 5h15, Gabriela. Será que o pessoal já mandou a foto, já acordei? Eu acho que mandou. A gente já recebeu aí algumas fotos, viu, Bruno? Já soube. E olha só, quem está aí, nossa diretora? Olha só, a gente está vendo aí já alguém mandando foto, hein? Alguém mandando foto aqui pelos quatro cantos da cidade de Manaus. Ney, lá do Manoa, muito obrigada, muito bom dia para você. Acordadinho, ligadinho com a gente, recebendo as principais informações aí do dia, né? Muito bem, muito obrigada. Muito obrigado, viu? Tem mais foto aí, ó, desse olha todo aí estiloso. É o Naldo, lá do... Ah, ele não mandou o bairro dele. Naldo, tem que mandar o teu bairro, hein? Mas bom, obrigado mesmo assim pela sua foto e pela sua participação aqui no 6 Horas Notícias. Imagina aí pra trabalhar, né? Vamos lá. Tem mais foto aí pra gente, olha só. Quem é tá aí? É o Rodrigo, Bruno. Ele não mandou o bairro. Mande o bairro pra gente, pessoal. Mas olha aí, muito bem assistindo a gente, ligadinho no 6 Horas Notícias, olha só. Olha, são 5h16, o pessoal continua mandando foto aqui, ó. É o Augusto do Riacho Doce. Muito obrigado pela sua participação. Bom dia, Riacho Doce. Muito bom dia para vocês aí. Mandem mais fotos pra gente, que a gente quer ver como é que você acorda aí nas primeiras horas da manhã. Olha só, essa Nete é estilosa. Nete Monteiro do Tancredo Neves, que bacana. Muito gostei obrigado, muito, Nete. Olha, muito legal, essa foto está muito, muito divertida. Obrigado, muito obrigado, Nete. Legal. Olha só, para você que está em casa, a gente vai para o intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta. Olha, que lindo, olha só, vamos direto. Ai, não vi, não cheguei a ver. Mostra de novo para mim aí a última foto. A não dá, não vi. Fazendo oração. Foi? Lindo. Oh, meu Deus do céu. Muito, muito obrigado. Olha, olha, nós vamos agora com imagens ao vivo. Que bacana. Nós vamos com imagens ao vivo lá da Avenida. Ainda não dá, mas daqui a pouco a gente volta com imagens pra gente ver como é que tá já essa movimentação aqui na cidade de Manaus com as primeiras horas do dia. Mesmo. São 5h17, 6 Horas Notícias, volta já.